Ya, lo logramos. Bienvenidos a la primera sección de hoy. Comenzaremos con una presentación de Roberto Romero. Los que estuvieron ayer en la peli ya lo conocen, pero ya hacemos una presentación breve para los que no estuvieron. Roberto es licenciado en Ciencias Sociales por la Universidad Federal de Minas Gerais. Tiene un máster, un doctorado en Antropología Social por el Museo Nacional de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Y es miembro del Núcleo de Antropología Simétrica del Laboratorio de Etnología y Cine Etnográfico. Lleva a cabo investigación entre los Machacalí desde el 2010. Y es uno de los organizadores del Festival de Cine Documental y Etnográfico de Belo Horizonte. Y ha dirigido en los años varios documentales, uno de los cuales se transmitió ayer y muchos de ustedes, o algunos de ustedes, aguantaron hasta el final y lo vieron, muy interesante. Nada, te dejo la palabra, Roberto. Gracias, Roberto. Boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite, um prazer, uma alegria estar aqui, podendo compartilhar, assim, né, tanto algumas imagens e algumas palavras com vocês. Bom, o Bruno apresentou, eu trabalho com os Tigmanã Machacali, um povo indígena que vive em Minas Gerais, portanto, fora dos limites da Amazônia, uma região de Mata Atlântica, originalmente, mas que eu acho muito importante e fico muito feliz com o convite também para participar de um seminário também conectado ao debate e às questões mais ligadas também à Amazônia, porque eu acho que é profundo as conexões e é muito importante essa conversa, porque de certa forma, às vezes eu tenho a sensação de que os Tigmanã Machacali oferecem um alerta e ao mesmo tempo é possível pensar o que a gente pensa com eles, né, como em negativo, assim, em relação à própria Amazônia. Então, acho que isso é muito importante. Eu quero começar com um sonho que o Israel Machacali me contou recentemente. Eu deixo aqui para facilitar, para vocês acompanharem. Eu fui para a Terra Outra, meu irmão. Eu estava caçando no meio da floresta e acabei caindo no caminho dos mortos. Atravessei um caminho muito bonito, uma trilha no meio da mata, caminhei até chegar na outra aldeia. Existem aldeias dos Tigmanã mortos. Lá tem muitas imagens dos que já morreram. Eu conheci. Eu vi o pajé pequeno, o tio Toninho, o pai do Carioca e muitos parentes que já morreram também. Eles assavam mandioca em folhas de bananeira. A terra era muito bonita e tinha muita mata. Eles me chamaram, vamos tomar banho, e nós fomos. Me levaram para uma cachoeira muito linda. As águas eram frias e a espuma branquinha. Tinham muitos cascudinhos nadando no meio das pedras. Eu peguei um com isca de batata. Tinham muitas andorinhas também voando e mergulhando ao redor da cachoeira. Elas cantavam, uiu, uiu. Eu sentei e fiquei admirado. A cachoeira ficava no meio da mata grande, irmão. Então eu cantei com as andorinhas, raiô, aí, assim. Então os Tigmanã se banharam e depois eu voltei com eles para a aldeia. Pegamos nossas flechas e fomos. Os pajés trouxeram beiju para mim, mas eu não comi. Não comi, não. Eu estava sonhando mesmo. O irmão de um pajé, chamado Dió, então me chamou e falou, vamos, cunhado, vou te levar de volta para sua casa. Então os pajés me trouxeram. Eles me disseram, você vai por aqui até chegar na sua aldeia. Eu disse, bora, me leva de volta, cunhado. Eu fui e atravessei a mata grande. A terra era bem plana e tinha muitos engazeiros. O pajé falou para mim, sobe aí e corta alguns. Eu subi no engazeiro. O som dos papagaios se fazia ouvir por toda a parte. Tinha muitos bichos por lá. Eu continuei subindo até no alto. Quando olhei para baixo, os pajés já não estavam mais. Eles desapareceram, voltaram para sua aldeia. Eu fiquei lá no alto sem saber o que fazer. Era difícil para eu descer de volta. Então me transformei numa preguiça e fui descendo, descendo, pendurando nos cipós, até que um cipó se quebrou e eu caí. Eu caí e acordei. Eu acordei, mas eu sonhei com a Terra Outra. Acordei e fiquei pensando que talvez nós estávamos para nos mudar para uma Terra Outra, onde houvesse mata grande e passasse um rio, porque não tinha rio na aldeia verde.
Foi assim. Bom, entre os Tikmaã, os sonhos são como caminhos para terras outras, né? Eles falam Haun Noin, Haun terra, Noin outra, né? E Israel despertou desse sonho em Aldeia Verde, que é a comunidade que ele ajudou a criar em 2007, numa área então adquirida pela Fundação Nacional do Índio, a FUNAI, para abrigar mais de 40 famílias que 2 anos antes, em 2005, haviam abandonado os limites da terra indígena Machacali, uma área de apenas 5.305 hectares demarcadas pelo Estado brasileiro para este povo no Vale do Mucuri, nordeste do estado de Minas Gerais, Brasil. Quem assistiu ao filme ontem, né, exatamente aquela terra onde a gente filmou, assim, né, que eles viviam todos na Machacali até, ali até 2004, quando houve esse conflito interno, que também envolveu fazendeiros locais, e essas famílias deixaram essa região. Então, pela primeira vez, assim, né, desde o início do século, os Machacali se dividiram em outras 4 aldeias no início dos anos 2000. Né? Os Tikmaã Machacali, literalmente homens e mulheres, homens e mulheres, são mais conhecidos como Machacali e são habitantes milenares das florestas de Mata Atlântica, em particular da região que se estendia nas fronteiras dos atuais estados da Bahia, Minas Gerais e Espírito Santo, como nesse mapa, né? Toda a vida, a história e o pensamento desses povos estiveram sempre intimamente associados aos seres rios, plantas, animais e espirituais que habitam ou habitaram com eles aquelas matas. Todo o ritmo do seu cotidiano sempre se constituiu em relação com esses seres, através dos quais extraíram a sua culinária, arquitetura, medicina, tecnologia, história, poesia. É um pouco como a Zoila nos ensinava ontem. Dentre essa variedade de seres, os Tikmaã costumam destacar uma humanidade vegetal em particular que vivia ali no meio da mata, os chamados Miumputai, bate-árvore um pouco, é um nome em referência ao som que eles faziam andando nas matas. E esses Miumputai costumavam aparecer para os antigos como 2 homens que eram vistos andando pelas florestas, tinham os ombros com o aspecto dos troncos das árvores, as testas escuras, os cabelos cacheados ou cheios de folhas, a agilidade dos macacos, de quem eram parentes, se moviam pelas copas das árvores. E quando sempre que percebiam a presença dos Tikmaã, transformavam-se em árvores. E aqueles que conheciam, que andavam pela floresta, notavam essas árvores que mudavam de lugar. Né? Eram os guardiões da floresta, né? Aqueles que também retalhavam aqueles que porventura desmatassem um pouco além da conta. Esse é o desenho dos Miumputai que o Israel Machacali fez. Toda essa intricada relação com a floresta, os Tikmaã ancestrais registraram em música. Os cantos refazem os percursos de suas andanças e memórias ancestrais, ou melhor, são eles mesmos os percursos, os caminhos e as visões. Nestes percursos, somos apresentados à diversidade dos seres da Mata Atlântica. Para ficar apenas num exemplo, vejam este canto do Pu'u, o macaco espírito, que descreve em minúcia todos os lugares onde brota a árvore da embaúba. A embaúba, né, é uma árvore muito importante para os Machacali, assim, é da fibra da embaúba, da casca da embaúba, que as mulheres extraem a fibra com as quais elas tecem as linhas para fazerem as bolsas. Né, e é um conhecimento feminino dos mais importantes, que elas realizam ainda hoje, apesar de mesmo embaúbas, que não é uma espécie muito difícil, rara, mas mesmo essa espécie é rara, difícil, né, no território Machacali. Mas nesse canto, o canto diz assim, ele enumera, né, todos os lugares onde a embaúba brota. Então, o canto diz, dentro da mata estou, dentro da mata rasteira estou, dentro da mata queimada estou, dentro do brejo estou, na ladeira estou, do outro lado do morro estou, dentro do pau podre estou, dentro do pau seco estou, no oco do pau estou, no oco do pau grande estou, dentro do bambuzinho estou, dentro da taquara com espinhos estou, em meio às formigas estou, no meio do vale estou, na terra escorregadia estou, entre as pedras estou, na planície estou,
Em meio ao vento estou, no planalto estou. É curioso, esse canto faz parte de um livro que eu ajudei a produzir com a Maísa Machacali, que é uma dessas mestres da Embaúba, e é um livro que reúne esses cantos, o repertório de cantos do macaco espírito que canta a Embaúba. E esses são desenhos que fazem parte do livro e que ilustram cada um desses lugares. Eu trouxe só alguma parte deles, porque é muito longo. Mas é curioso nesse canto notar que a Embaúba aqui é ela quem canta, né? Ela está na primeira pessoa, ela se dizendo onde ela está, né? E é curioso porque isso é uma característica muito comum também dos cantos Machacali, que através deles se vai formando toda esse conhecimento também sobre a flora e a fauna da região. Então, através do canto se percebe, se entende, se aprende onde encontrar a Embaúba, né, que os homens vão sempre ajudar as mulheres a cortar. A partir do século XIX, sobretudo, quando consolidou o avanço da frente colonizadora sobre o Vale do Mucuri, os Ticumãs viram essa sofisticada relação com os seres da mata desvanecer, conforme assistiram suas florestas desmancharem, os invasores se multiplicarem, avançando seu domínio sobre o território ancestral e convertendo no imenso deserto de capim colonial e braquiária, né? O que também remete ao que dizia, né, o professor José Augusto ontem sobre a importância de se pensar a agência desses elementos, né, da fauna exótica que eram implantados na região, de que o capim, de fato, foi um agente colonizador fundamental ali na região, né? E a imagem do primeiro slide, que no filme ontem também está muito presente por toda parte, né? De fato, o capim é uma toa colonial, né? Também a devastação foi registrada pelos espíritos em campo. A Sueli Machacali costuma explicar que os gaviões, apesar de voarem longe, costumam sempre pousar nos mesmos troncos. E ela associa essa característica dos gaviões aos próprios Ticumãs, que apesar de estarem sempre em movimento e se mudarem de aldeias e constantemente circulando pelo território ancestral, eles também não andavam a esmo, né? Não andavam desembestados, como uma certa também ecologia cultural costumou descrever, essa ideia dos indígenas sempre saindo à procura do que comer, né? Eles andavam, mas sempre pousando nos mesmos troncos, sempre parando nos lugares das suas antigas aldeias, né? Que era também o que a professora Manuela comentava ontem, né? Então, quando os brancos cortaram os galhos, os troncos, onde eram as moradas dos gaviões, os gaviões, que são uma classe de espíritos muito importante nos Machacali, os Momocá, eles cantaram assim: saudades das árvores compridas, saudades das árvores compridas. Né? O gavião voltou, a árvore tinha sido cortada, e eles voaram chorando porque não tinham mais a sua aldeia, a sua casa para pousar. Quando Kurtney Mandaju, né, o etnólogo alemão, visitou os Ticumãs em 1939, ele estimou-os em apenas 120 indivíduos, divididos entre as aldeias de Água Boa e Pé da Pedra, que hoje é mais conhecida como território do Pradinho. Nas palavras do pesquisador, àquela altura, já dois terços desse paraíso, eu cito ele, dos índios lavradores e caçadores, que estava coberto de mata ininterrupta, estão transformados em vastas pastagens de capim colônia, na sua maior parte sem uma única res pelos intrusos. O autor revelava uma estratégia bem consolidada da parte dos invasores de espremer, também cito ele, os índios, tornando as terras inabitáveis para eles. E relatava como os fazendeiros convenciam os próprios indígenas a plantar capim colônia nas suas capoeiras, em vez de deixá-las descansar para suas lavouras. E depois perguntavam cinicamente aos índios o que eles ainda queriam em terras que só serviam para criadores de gado, como eles, intrusos. Ali, na cabeceira do rio Itaien, o cerco contra os Ticumãs se fechou. Foi somente após a visita do Kurtney Mandaju e a publicação de um relatório
que a primeira área de apenas 2 mil hectares foi oficialmente reconhecida e demarcada em Água Boa no ano de 1940. É, só para situar, né, no mapa onde estão localizados os Tecumãs, né, essa área é um mapa dos municípios, então não é a terra, né, essa área colorida, né, eles estão nesses três municípios, mas a terra é tão pequena que nessa escala desse mapa seria um pontinho, né, comparado àquele mapa de todo o território de ocupação que eu apresentei no início. E essa área de Água Boa foi a primeira a ser demarcada, esses 2 mil hectares, mas já naquela época vivia esse grupo MKKK, né? O próprio Nima Daju conheceu eles aqui. Mas foi primeiro demarcado essa área, em 1940, de 2 mil hectares, provavelmente na expectativa de que esse grupo teria que vir para cá, o que não foi, nunca aconteceu. Mas somente em 1956, assim, né, mais de 15 anos depois, que após um bárbaro assassinato de uma liderança machacali, que foi morta e queimada por fazendeiros da região, foi demarcada a outra parcela, a outra gleba do Pradinho. Mas mesmo então, em 56, foi demarcada uma gleba descontínua, porque eles ficaram aqui divididos por essa região que era um corredor de fazendas, que dividia ainda esses dois grupos machacali. Então, aqui havia como 2 mil hectares, aqui 1.000 e poucos hectares, e ainda toda essa área dividida, e assim eles viveram até o início dos anos 2000. Somente, né, após a redemocratização, em 88, foi feito um novo estudo de demarcação, mas na época, talvez por condições políticas ou talvez até por falta de expertise mesmo de quem elaborou o estudo, a única conquista foi a unificação do território. Então, em 1996 foi homologado, né, e unificou-se essas duas terras, desintrusou no final dos anos 90 essa área de fazendeiros, e os machacali então passaram a viver numa área contígua, mas todo o território, ficou assim, mas todo esse entorno que é o território de ocupação tradicional e que é o território que a gente percorre nas filmagens do Essa Terra é Nossa, ficou de fora. Apesar de terem testemunhas vivas na época, até muito mais, de que viveram, cresceram em aldeias nesse entorno, né? Esse é um mapa que as lideranças machacali elaboraram, assim, tentando mapear um pouco, identificar alguns desses lugares mais importantes, que foi entregue na época, em 2015, na primeira Conferência Nacional de Política Indigenista. E é o que se sabe, esses mapas foram parar nas janelas da Coordenação Regional da FUNAI em Governador Valadares para cobrir o sol. Nunca chegou sequer a FUNAI em Brasília. Então, na prática, né, a nova homologação os manteve confinados em uma das menores terras indígenas demarcadas de todo o Brasil, o que é um imbróglio horrível, porque a luta por demarcação já é um pouco difícil, e por ampliação ela é muito mais difícil, né, porque entende-se que todos os povos que estão aguardando pela demarcação são prioridade, e que a ampliação precisa justificar por que o estudo foi feito de maneira inadequada, né? Então, apesar dos reiterados apelos das lideranças pela revisão dos limites, nenhum processo foi formal de reconhecimento da limitação foi instaurado nos últimos anos. Nunca houve um estudo que defina a eles as terras em condições garantidas pela Constituição de 88. Isto é, as terras habitadas em caráter permanente, as utilizadas para suas atividades produtivas, as imprescindíveis à preservação dos recursos ambientais necessários ao seu bem-estar e as necessárias à sua reprodução física e cultural, segundo seus usos, costumes e tradições, né? O famoso artigo 231. Mas apesar desse cenário devastador, né, é admirável também a força, a altivez, a alegria dos Tecumãs, né? São homens e mulheres vibrantes que orgulham, né, da sua força, da sua beleza,
e da sua memória, né? São grandes artistas, mestres e mestres cantores, donos de um vastíssimo repertório de cantos e histórias dos espíritos Yamitu. Tudo que eles perderam, tudo que lhes foi roubado, os seus espíritos registraram. Nas palavras de Zaelma Chacali, o nosso canto preserva as plantas e os bichos que não existem mais hoje, e os nossos desenhos também. Gameleira, sapucaia, brejaúba não tem mais. Sucuri, onça grande também não. Tamanduá está acabando, jacaré também não existe mais. Mas no nosso canto está registrado. O canto e o desenho mostram para as nossas crianças. Por isso que eu falo que algumas plantas e alguns bichos acabaram, não existem mais, mas estão aí e não acabam. Porque nós continuamos a fazer desenhos para mostrar para as crianças, explicar no desenho dos bichos que tinha bichos e madeiras grandes por aqui. Mas hoje não tem, e só tem um nome, só tem imagem, só tem um canto. Né? O Israel sempre repete assim, essa fala, e é muito forte, né? Muito bonito, porque é muito raro mesmo que os Tecumã digam que os bichos acabaram, por exemplo. Eles até dizem, mas eles costumam preferir a forma os bichos foram embora, né? Os bichos fugiram. E há sempre essa expectativa de que a mata voltando, os bichos vão voltar. Porque se a mata volta, as frutas voltam, os bichos voltam para comer as frutas e assim a mata volta a se regenerar, a se recuperar. Então, eu vou mostrar uma série de desenhos do Israel também, que ilustra um pouco essa floresta viva nas imagens, né, nos desenhos, que são sempre inspirados também em cantos, né? Os desenhos do Israel são sempre cantos que ele desenha, né? Aqui também nos desenhos se vê assim, essa interação entre os seres, né? E essa forma de ver essa floresta habitada, compartilhada por todos esses seres, planta, animais, rios, mas também espíritos, né? Porque esse é um, por exemplo, chama a história do pica-pau, que o pica-pau, né, é a ave, mas também aqui você vê o galho, o tronco de uma árvore com as abelhas, o papamel, outras aves, o jacaré, o rio, o espírito que está coletando mel, que provavelmente vai levar para a casa do ritual. Então, essa floresta é realmente povoada, né, que habita e permanece na memória dessas imagens, né? Como consequência dessa demarcação incompleta, né, já no início dos anos 2000 houve aquela separação de 120 indivíduos em 1940, né, quando o Nimue Dajú esteve lá, os Machacalis se tornaram, nos últimos anos, 2.500. Né? E como Israel também sempre diz, a população cresceu, mas a terra não. E isso, óbvio, vai criando uma situação que a longo prazo é terrível, porque os Tigman não vivem aglomerados em grandes aldeias, né? Eles sempre se espalham pelo território e é necessário se espalhar, porque do contrário, né, quando não há consenso, quando não é possível manter a autonomia política dos grupos familiares, há conflito, há guerra, né? E foi o que aconteceu em 2004, quando eclodiu um conflito em Água Boa. E foi o que se repetiu recentemente, como eu vou contar em detalhes agora, assim, né? Lá em 2004, quando eles saíram da Água Boa, essas 40 famílias tentaram uma retomada numa área ancestral vizinha, mas ainda era muito próximo. Os fazendeiros, claro, quando fizeram esse movimento da retomada, né, armaram os indígenas para que eles também se para acender, né, para acirrar o conflito. Então eles tiveram que ser removidos dessa retomada por ordem judicial, e essas famílias foram deslocadas a princípio para uma quadra de futebol na cidade de Santa Helena. Passaram duas semanas numa quadra, isso em 2005. Foram depois deslocados para um sítio em Governador Valadares, uma área de um sítio mesmo, uma chácara, né? Onde ficaram cerca de 2 meses, até serem novamente deslocados para uma terra da União, no município de Campanário, próximo de Teoflotone,
Lá eles viveram quase um pouco mais de um ano, enquanto procuravam, junto com a FUNAI, uma terra para ser adquirida, né? Na época era ainda governo Lula, a FUNAI mobilizou recursos para aquisição de terra, que já é uma excepcionalidade, esse recurso adquirir terra, né, para indígenas. Mas a alternativa era emergencial, então na época eles localizaram, mas é muito difícil encontrar uma área por diversos motivos, né? Inclusive o racismo contra os indígenas. Então, mesmo proprietários que estão vendendo imóveis, quando sabem que o destino é para a terra indígena, não querem mais vender, decidem não vender. Fazendeiros se unem para comprar a terra de alguém que esteja vendendo para que a FUNAI não comprasse. Além do que, em toda a região já é raríssimo encontrar uma área com mata e água, né? Então, que são as principais reivindicações deles, né? Então, naquela época, sob risco do recurso voltar, foram adquiridas às pressas duas áreas para esses dois grupos que tinham saído. E uma delas foi essa onde se criou a Aldeia Verde, né? Onde Israel e Sueli viveram até muito recentemente, né? Mas a Aldeia Verde é uma área que foi adquirida sem rio, né? Então, eles chamaram de Aldeia Verde porque tinha alguma mata, embora fosse uma fazenda que era uma antiga fazenda de carvão, então também tinha uma área muito degradada, mas era o que tinha, né? Sempre eles têm que ficar com o que aparecia diante do risco do recurso voltar. Então aceitaram ir para lá, mas nesses últimos 12 anos, de 2007 até 2020, né, a aldeia cresceu muito também em número. É uma área muito íngreme, muito montanhosa, então mesmo tendo alguns 500 hectares, eles não tinham para onde se espalhar dentro da reserva. Isso foi criando uma situação também de conflito latente, que foi acirrada por diversas questões, desde um esquema de exploração de cartões de benefícios sociais, aposentadoria, de funcionários da própria CESAI, da Secretaria de Saúde Indígena, que exploravam os cartões com comerciantes locais, que é um problema ainda muito forte em todas as aldeias Machacali, não só Machacali. A entrada de igrejas neopentecostais, que também se multiplicaram pela região, eles estão a poucos quilômetros de comunidades rurais, de pequenas cidades do interior de Minas Gerais. Então, nos últimos anos, né, multiplicaram-se as igrejas neopentecostais nessa região e esses pastores começaram a atuar dentro das aldeias e, pela primeira vez, algumas famílias machacali começaram a se converter. Então, havia ali um caldo assim, muito dramático, assim, dessa conjunção de fatores que tornou impossível a permanência de muitas famílias ali. E quando a pandemia de Covid, né, foi declarada no início de 2020, aquelas famílias, a situação só piorou, porque eles foram obrigados a ficarem entre si. E tudo isso veio à tona, assim, né, de forma mais forte. Então, eu estava a ponto de coincidir a pandemia com um novo conflito de proporções dramáticas na comunidade machacali. Então, mais de 100 famílias da Aldeia Verde, era uma aldeia com cerca de 500 pessoas, fizeram então esse movimento de retirada. E eles já viviam lá há 12 anos, muitos tinham casa de alvenaria, tinha, além de toda a estrutura da escola, do posto de saúde que havia ali, durante a pandemia isso era uma questão também muito preocupante, mas mesmo assim eles abandonaram tudo. Inicialmente foram para o limite da própria reserva. O Israel Machacali, na época, era vereador no município e negociou com o prefeito um terreno que ficava 15 quilômetros da aldeia. O prefeito arrendou, mas ele estava no final do segundo mandato, então era um arrendamento com prazo de 6 meses. Mas conseguiram se mudar. Então, em abril de 2020, eles, no auge da pandemia, né, naquele período, eles saíram em 100 famílias para essa outra terra, né, no vizinha. Mas era uma terra que, ao contrário da Aldeia Verde, passava um rio, né? Passava o rio
é Mucuri do Norte. E eu vou mostrar um trechinho, porque eu acho que, enfim, como eles haviam vivido... Nesse momento, foi justamente o canto do sonho que eu comecei, né, a contar, que ele sonhou antes de sair. Então, realmente, o encontro com o rio e com essa mata que tinha nessa área era como um pouco um sonho acontecendo, né? Mas, pouco depois daquilo, né, eles novamente seriam surpreendidos tanto com um desfecho das eleições de 2020 municipais, que o sucessor do prefeito que tinha arrendado a área não foi eleito. O Israel também não foi, porque com a divisão das aldeias ele perdeu votos entre os que ficaram. Para piorar ainda mais a situação, a área era abaixo de uma usina hidrelétrica, que estava com uma ameaça de uma usina antiga da região, que estava com ameaça de rompimento. Então eles novamente têm que se mudar dali a 100 famílias, isso sem qualquer apoio, né? Isso já é 2022, sem apoio do governo federal, da FUNAI, de qualquer enfim, autoridade, a não ser o próprio Ministério Público, que acompanhou a situação. Eles se mudam novamente para uma outra área, são enganados por um casal que arrenda uma terra que não pertence a eles, sofrem uma ameaça de despejo e de reintegração de posse, continuam as buscas por uma área até que finalmente tomam conhecimento de uma terra da União, em Toflotone, e retomam na madrugada do dia 28 de setembro de 2021, retomam uma área em Teoflotone. São fotos da chegada das famílias lá. Onde eles estão agora e sonham, criaram, né, esse espaço nessa área, onde agora há perspectiva deles continuarem, assim, porque é uma terra da União, mas muito pequena, de 122 hectares, cortada por um rio poluído porque está jusante da cidade de Teoflotone. É uma área também degradada, mas pouco depois da chegada eles sentaram para poder desenhar o que eles sonhavam, assim, para essa área. E criam ali a Aldeia Escola Floresta, né? Que é agora esse projeto, né, sonhado pelas lideranças e pelas famílias dessa comunidade, que também é um projeto de reunir também todo o trabalho que Sueli, Israel, esse casal tem feito como cineastas, artistas, professores, lideranças, né, de criar ali um espaço de recuperação, reflorestamento e, ao mesmo tempo, de fortalecimento, né, do próprio repertório do Nyamichu, do ritual, a Chacali, ao mesmo tempo associado às suas práticas artísticas, cinematográficas, educativas. E que é o que eles sempre repetem, né? É aldeia, escola, floresta, porque a aldeia é uma escola, a floresta é uma escola, todo lugar dentro da aldeia é uma escola, né? Então, no momento, né, a gente está
envolvido um pouco nessa, em tornar esse sonho um pouco possível, assim, né? De fortalecer essa comunidade e com projetos de reflorestamento, de recuperação dessa área degradada, né? Para que eles possam ter um pouco do que eles só conhecem através, né, dos cantos, dos sonhos e das imagens. É isso.